Olha, e o que é que vocês têm feito em família? Portanto, têm 24 horas em família, que outras coisas têm feito? Portanto, para além das tuas tentativas culinárias. Olha. Opa! Estava aí também. Ainda... Ah. Não, não, agora já te estou a ver, já te estou a ver outra vez. Que outras coisas é que têm feito em família? Olha, que outras coisas é que temos feito em família? Pá, temos visto muito filme, temos, temos. Nós somos uma família cristã, então temos estado a orar, a rezar muito juntos. Temos. A minha esposa tem estado a aprender, a tirar vários cursos online. Temos estado também a desenvolver muito a leitura. Muito bem. Então, é uma das coisas sempre que queríamos trazer para a família, esta cultura de ler bastante livros, então estamos a tentar implementar agora nesta Boa. Quarentena. Não é matar o tempo, é aproveitar o tempo, não é? Exatamente. Ô Anselmo, eu fiquei a saber que a tua mãe está na China, a tua mãe vive na China. Sim, vivo na China já há 7 anos. Então, Já sei, tá. eu imagino a tua aflição enquanto filho, saber que a mãe estava num país onde tudo começou. É verdade. Ficámos todos preocupados. Eu e as minhas irmãs ficámos super preocupados, mas graças a Deus está tudo ok. O mais difícil foi ela estar lá sozinha quando começou a quarentena também, ela ficar fechada, sozinha, então. Tínhamos de estar sempre a ligar, sempre a dar aquele miminho, aquela atenção para ela não sentir, para procurar ela não sentir assim tão só, né? Mas certamente que ela estaria longe do epicentro, porque a China é um país imenso, portanto, ela vive onde? Exato. Ela vive muito Ela é longe do ano, Beijing. não? Beijing, Ah, portanto, vive em Pequim, portanto, vive na capital. Não, sim. não, mas tu disseste bem, eu estou a dizer à portuguesa, portanto, eu traduzi, foi a Exato. palavra para o português, tu estás corretíssimo. Um grande abraço para ti, Anselmo, beijinhos à tua mulher, Obrigado, aos teus moço. filhotes, Obrigado, e tá. portanto, e fizeste muito bem com o casaquinho à gouxa, fica-te Já bem. viste, né? Olha, Olha. também gosto muito dos óculos, atenção, os óculos são o máximo. Sim, olha, foi mesmo tudo a gocha, pá. Este álbum podia ser momentos de ação moral fit Olha gocha, lá, a única coisa que eu tenho a Anselmo, e não tenho em pleno, é a minha cor, já viste? Estou moreno. Hein? né? É Epá, olha, é Anselmo. verdade, pá. Como é que tu consegues ficar moreno e o verão ainda não chegou, Meu gocha? caro, meu caro, é porque tenho estado dias bons, não esta semana, e eu tenho um jardim. Há um raio de sol e eu vou logo para o jardim. Tu és que nem a minha esposa, não pode ver sol, pá. Não, vitamina D. É a minha toma de vitamina D para reforço do sistema imunitário. Olha, um Ah, grande abraço sim, para ti, olha. Anselmo. Abraço. Abraço. Obrigado, olha. Felicidades e muito obrigado. Muito obrigado. Novo álbum, Momentos.